Como é que é o seu nome? Orestes Lanzilotti. Orestes Lanzilotti. Nasceu onde, Orestes? Natividade. Natividade da Serra. A data que você nasceu? 24 de dezembro de 42. Tá certo. Era na roça lá? Isso, lá na roça, fazendo vô. Fazendo vô. Legal. Vamos passar o Davi. Isso, Davi. O Davi é... Davi Lanzilotti. Davi Lanzilotti, né? Nascido dia 29 de dezembro de 51. E também lá de Natividade da Serra. Mesmo lugar. Mesmo lugar. Sempre na fazenda do nosso vô. Tá certo. Bom, o senhor eu vou entrevistar depois. E o senhor Geraldo? Tá bom. Então, eu sou Geraldo Pereira de Campos, nascido em São Luís do Paraitinga. Eu fui registrado no dia 28 de setembro de 1940, quando fui registrado. Mas nasceu mesmo quando? Com certeza bem mais, porque com 2 anos e pouco eu já tocava viola, né? Então, o quê? 2 anos e pouco? Então não tinha como, né? Então eu era um pouquinho mais velho, né? Depois eu acho que vou ter que entrevistar cada um dos seis separado, viu? Então, porque daí em 1942, papai, meu avô era tudo cantador, e eu também já cantava com ele, capiauzinho assim, então não podia ter 2 anos, né? Eu teria mais, né? Ah, tinha um pouquinho mais. Como eu fui feita a minha lista registrada em 40, então foi 28 de setembro de 1940. Beleza. Então, gente, agora eu vou deixar o seu Antônio comandar aqui. Tá, muito tá certo? Bem. Fica à vontade, gente. É um prazer nós hoje, nesta manhã, receber aqui Chico Abelha. Por sinal, nós temos um ponteiro que se chama Picado de Abelha. Ah, é? Então eu não vou pedir pra vocês tocarem, não. Tá muito bem. Coincidência. Nós vamos dar uma aquecidinha no dedo pra fazer aquele ponteirinho. Ah, pode ser aquele? Então eu quero deixar registrado que esse ponteiro eu aprendi em 1945. Com um senhor de cor que trabalhava com nós lá na fazenda, e daí ele me ensinou, e então tá com 70 e tantos anos que eu aprendi esse ponteio, e hoje bastante gente já conhece porque a gente trouxe para cá para a cidade, né, seu Antônio? E também quero agradecer ao seu Antônio, que eu vim conhecer ele aqui na cidade em 2006, né, seu Antônio? E daí nós se arranjamos aqui. Dessa pra tocar junto, né? Pois é. Se encontraram por acaso, né? Então por acaso se encontraram. Obrigado por vocês tocarem isso aí para começar o dia. 70 e poucos anos tem isso. O senhor não lembra o nome da pessoa que se anunciou, não? Era um senhor de cor, chamava Ciriaco. Ciriaco? Fazia viola, fazia. Ah, ele fazia cor, viola também. Fazia. Ele me fez uma violinha para mim, né, São Antônio? Contei para o senhor. Uma violinha maciça inteira. E eu tocava nessa violinha. Porque eu quando eu comecei era criança, papai era linguaeiro, vovô também, cantador. Mas tudo cantador de improviso. Você falou que é enguaieiro? Enguaieiro. O que é isso? Enguaieiro é um instrumento que o senhor faz de taquara e tem umas sementes que o senhor põe ali, tudo graduado, certinho, é isso. Então papai era enguaieiro, mas enguaieiro de primeira qualidade, porque aqui tem que ter muita ciência. É a mesma coisa da viola, viu? Ela, tocando ela é a mesma coisa que tá tocando a viola, porque tem que tocar com o coração. Ah, e papai era cantador. De improviso, e eu aprendi a cantar com eles. E eu cantei muito improviso, cantei muito tempo. E aquele povo antigamente zelava muito pelas crianças que estavam vindo, que era para não perder a tradição. E aí eu aprendi a cantar o improviso, cantei muito tempo. Depois fui fazendo um pouco de dueto com os outros assim, daí a gente já começou a cantar. É o tempo da vida. É exatamente. Seu Geraldo, o que botava dentro desse? Ali dentro. Ali dentro a gente botava capiá. Capiá. Que é coisa de fazer rosário. O biri, que é uma outra parecida, frutinha com ela, que tem sempre na beira de rio assim. E depois o olho de cabra, que é umas frutinhas vermelhinhas que dá no cipó assim. Tem dois tipos de olho de cabra, tem, não tem? Tem dois. É o do cipó, então, que botava. É do cipó. Aquele é vermelhinho e preto. E aquilo era graduado, era 9 sementes de cada coisa, 9 sementes. Olha. Três,
três porções de nove, não era, podia ser 10 nem 8. E ela tinha os tamanhinhos graduados, uhum, o tamanho que é para ela dar afinação, uhum, e poder, poder dar aquele som. Certo, sabe? Esperado, que, né? E é, aquele som que a gente esperava. Então o papai fazia enguaia, era enguaieiro bom, meu avô também era. E tocava enguaia em que situação? Era em, em festa? Então, ele tinha as cantigas de terreiro, né? Que eu em 1942, 43, eu também cantava no terreiro. Então quando cantava no terreiro era o seguinte, o violeiro que ia cantar não podia tocar. Então se o senhor ia cantar, o senhor não tocava, porque o senhor ia cantar no centro do terreiro. Então, como o senhor não pode cantar de costa para o povo, o senhor tinha que cantar girando no terreiro, como se fosse um parafuso. Assim, fazendo aquele giro no terreiro. Isso. Mas foi... era catira, cururu? Não, era... se cantava improviso. Improviso? Calango? Chamava calango? Eu não sei bem se é o mesmo calango, mas era aquele improviso. Depois posso até passar um versinho para vocês. Mas era desafio? Vamos falar. Não, não. O desafio, a minha família nunca gostou de cantar porque. Dava briga. Não dava certo. Né? Deve ser mais ou menos igual os nordestinos, né? Então era o improviso, então o senhor cantava tudo. Improviso? É o improviso. Quero que o senhor faça um pedacinho depois, viu? Mas não tinha linha de verso, podia cantar Não tinha linha. Não, o que o senhor quisesse, o senhor cantava o que ele quisesse cantar. Cada cantador tinha seu estilo, uhum, e sua maneira de cantar. Aquilo ficava muito bonito. Um terreiro das 6 da manhã, da tarde, até as 6 da manhã, era curtinho. É muito rapidinho para passar. Era rápido. Rapidinho. Mas tinha que saber cantar, né, senhor? Pois isso já existia, mas o povo era muito cadenciado, né? Muito cadenciado. Eu lembro o verso que o papai cantava, o vovô cantava. Nossa, os versos dele bem arrumados, bem feitinhos, sem maldade nenhuma. Sem ofensa, né? Sem ofensa nenhuma. E então eu aprendi a cantar com eles. Em 42, 43, eu estava cantando com eles lá, eu cantava no terreiro. Aí surgiu. Uma vez nós fomos cantar numa festa, num terreiro, e aí nós fomos cantar nesse terreiro e choveu. E daí nós tivemos que entrar num paiol de milho para poder cantar, porque não podia ficar no terreiro, né? Aí que foi onde surgiu do violeiro poder tocar e cantar. Porque daí ele pegava a viola e cantava de frente do público. Não cantava mais no meio do terreiro, o povo fazia a volta. Em volta do terreiro, tudo aquele povo, e o cantador ia lá para o meio. Digamos que o artista, então, ia até o povo, não o povo até o artista. Isso, né? Então lá você cantava, você ia fazendo, né? Não pode cantar de costa. Então eu começava o meu verso no senhor aqui, ia fazendo a volta e terminava aqui. Entendi. Então cantava mais ou menos assim. Aí depois veio a cantiga de... E logo, passados uns anos, Tunico Tinoco lançou Baile na Tuia, né? Baile na Tuia. Aí que surgiu aqui do senhor cantar de frente para o público. É, o público enchia o terreiro e ficava olhando para você. E eu cheguei a cantar, né, nessa época aí, eu já cantava e tocava. Eu, quando eu comecei a cantar, já comecei a cantar e tocar violino lá, meio de... Ô, seu Geraldo, eu tô vendo que eu vou ter que entrevistar o senhor um outro dia, porque eu só tenho muita história e o senhor gosta de contar. Pois é. Não, mas eu tô achando tudo muito interessante. É a vivência. Tá certo. Mas aí, eu queria saber do seu Antônio, o que o seu Antônio quer fazer, seu Antônio? Vamos seguir nessa linha de conversar ou só quer tocar? Me fala aí. Você disse que o senhor é anfitrião. Sim. Olha, nós vamos fazer dessas três coisas, nós vamos fazer... Um pouco de cada um. Um pouco de cada um, certo? Tá bom. Nós que hoje estamos com Francisco. Estamos com franqueza. Francisco é franqueza, né? Franqueza. É. Abelha. É. Trabalhador. Trabalhador, é isso aí. E nós também não somos vadios, né? Porque a nossa é o nosso mundo, né? Abelha. Nós vamos trabalhar. Nós vamos cantar uma música, essa música não é nossa, mas depois nós tivemos o prazer de mostrar as nossas. Ah, tá bom, tá bom. Meu céu, pode ser, seu pai, pode ser sim. Our
Gostaria de saber como que vocês começaram a tocar juntos. Esse grupo tem um nome, vocês se apresentam, querem divulgar o grupo, dar o telefone, essas coisas? Tá. O senhor que vai falar? Gostaria de falar como começou, porque o senhor tem a razão da... É, então, eu tenho... Até vou dizer como que aconteceu, que eu tudo a vida com um violeiro assim, da zona rural mesmo, lá no mato mesmo. Até nem não tinha muito essa oportunidade de vir para a cidade, de estar por aqui e tal. Mas já fiz dupla com alguns companheiros, já cheguei a cantar no rádio também, Aqui em Taubaté? Aqui em Taubaté. Mas aí o seu Antônio, no caso do seu Antônio, foi assim. É assim, a gente pode explicar mesmo, dar uma novela. Né? É melhor cortar um pouquinho. Aí eu fui numa loja aí e comprei essa viola. Nós estávamos indo para Aparecida numa cavalgada e eu levei a minha viola. E nós chegamos no pouso, sentaram em cima dela e me quebraram a minha violinha. E daí eu voltei para cá, para Taubaté, estava em Pinda. Voltei para cá e daí fui numa loja e comprei essa viola. Aí comprei essa viola e passado uns tempos eu fui lá nessa mesma escola
E falei para o menino assim, olha, eu queria fazer umas aulas de violão, não viola, viola eu não queria. Porque viola eu sabia aquilo mesmo só não, e tal. Aí ele disse, ó, pois não. Aí até conversei com o César, né, César Caio, um menino muito bom, uma loja muito boa, dá muito apoio para a dupla caipira, para essas coisas, eles gostam muito. E aí eu me afiliei lá para ser aluno de violão. Daí eu ainda estava conversando com o César aconteceu uma coisa interessante. Daí eu ainda contei para ele, ah, eu comprei uma viola sua aqui em 2005, isso era 2006 quando eu fui lá. Ele falou, ah, você comprou viola? Eu falei, comprei. Comprou aqui? Eu falei, comprei. Daí ele disse assim, eu tenho professor de viola aqui. Daí eu falei, nossa, mas se eu soubesse, eu queria ver esse violeiro, né, fazer umas aulas de viola com ele, pra gente saber como que é, como que não. Daí ele disse assim para mim, falou, mas pode, em vez de violão, vira viola. Daí ele deu o nome dele, São Antônio. E disse assim para mim, falou, ah, ele está de férias, mas vai voltar tardia. E você pode começar na viola com ele. Eu falei, tá bom. Aí, lá em cima, no escritório, lá em cima, quando eu desci aquela escada que eu saí na rua, me arrependi no fundo da alma. Porque você tinha ido aprender violão, e mudou para viola? E aí eu já tocava, né? Mas aí me arrependi no fundo da alma. Falei, nossa, o que, que eu fui fazer? Porque violeiro, na verdade, ele não gosta de ensinar ninguém. Não gosta, ele faz para ele e não quer ensinar. Daí eu falei, aonde que eu fui se meter? Mas pensei comigo, agora já paguei, já fiz tudo, eu fico um mês. Se não der certo, a mesma escada que eu subi, eu desço e não volto mais. Da onde o senhor tirou isso que violeiro não gosta de ensinar? Não, não gosta. Não gosta? Não, o senhor pai tem a pena. Eu quero ouvir isso da boca dele depois. Não, não gosta muito de ensinar. E aí, eu disse, mas como eu já tinha feito, ficou. Aí, no primeiro dia que eu fui, que eu ia ter a primeira aula de viola, aí conheci o seu Antônio. Aí bati os olhos no seu Antônio assim, falei, ai meu Deus do céu, hoje. Vai ser esse aí mesmo? Aí a gente foi, e tinha uma sala reservada, onde dava aula de viola, aí nós fomos lá para a sala de aula. Daí ele se assustou um pouco comigo, quando ele me viu, se assustou um pouquinho, daí falou assim, olha, é melhor o senhor mexer um pouco na viola, para mim ver em que estágio que o senhor está. Ele disse assim para mim, o senhor Antônio disse assim para mim. E, além de ser um grande amigo, é um grande professor e um grande incentivador. Ensina a criançada tudo, ensina de graça, ensina se pode pagar, paga, se não pode, ensina do mesmo jeito. Aí, esse primeiro dia de aula, eu que dei aula para ele, falei, não, toca mais um pouco. Aí quando foi no finalzinho, daí ele disse assim para mim, falou, oh, eu vou ser sincero a dizer para o senhor, não tem por onde começar com o senhor, porque violeiro o senhor é. Ele disse para mim essas palavras assim, o senhor é violeiro de primeira. Quando ele falou assim, ele falou, opa, então já cheguei aqui pelo João um pouquinho. Aí ele disse assim, você é violeiro de primeira. E é um violeiro diferente. Daí ele falou assim, mas nós podemos continuar. E aí a gente vai vendo o que faz. Falou, não tem por onde começar, não tem como eu te ensinar. Ele não achava. Só faltava detalhe. Não, ele não é. Aí tá bom. Ele não achava por onde, mas queria achar, né? Pois ele quer achar. Sabe por quê? Porque na verdade eu fui lá, uma viola afinada em mim. Se falasse pra mim que era sol, eu não sabia. Não sabia os nomes. Se falasse lá, não sabia. Então eu queria aprender isso. Ah. Que eu aprendi lá na roça, então de acordo com o tom eu tocava. Daí, resumo o negócio. Aí foi o segundo dia, terceiro dia. E daí lá na roça eu tava com uma moda. Que é até muito difícil de cantar. E eu tinha feito ela. Eu tinha feito essa moda, estava arrumadinha. Eu levantei de manhã cedo, fui do outro lado do rio pegar uma vasilha de água para fazer um café, né? E que era a minha mina d'água do outro lado do rio. E daí eu fui buscar, e quando eu estava voltando, deu uma inspiração. São Antônio sabe disso, eu pouco escrevo, pouco leio, quase não sei ler nem escrever. Mas eu monto uma moda com 4, 5 versos na cabeça. Você faz ela inteirinha na cabeça? Faz inteirinha na cabeça, separo ela, primeiro verso, segundo verso, terceiro verso. Inclusive tem aquela lá do Lauro, né? Que um tempinho que eu tive lá na casa do cunhado dele, eu fiz uma moda, ficou muito boa, chama-se Cancela. Mas nós quase não canta ela porque é difícil de você, né? Acertar tudo. Aí eu tinha essa moda aí, vim com essa moda, já falei assim, eu vou tentar pôr ela no papel, né? Com muita dificuldade, eu conseguia pôr ela no papel. Aí. Nesse intervalo, eu estava fazendo meu café, um senhor chamou lá fora.
saí. Ele estava vindo para a cidade. Será que eu podia deixar meu animar aqui? Porque eu pegava o ônibus pertinho ali, no japonês. Ele falou, não, pode sim, pode. Aí, quando ele deixou o animar ali, né, saiu o café, aí a moda desapareceu. Eu fiquei com um verso só. Desapareceu da cabeça. Desapareceu. Fiquei com um verso só. E daí eu tinha essa moda. Aí eu fiquei, quando foi no finalzinho de 2006, eu falei para o Seu Antônio, falei, agora vou provocar o Seu Antônio. Falei, Seu Antônio, estou com uma moda assim, tentei, não deu certo. E depois tá tudo pronto, eu me perdi, não achei mais. Daí ele falou assim, passa o primeiro verso. Daí eu passei o primeiro verso, ele escutou. Ah, vamos tentar salvar ela, né? Daí eu fazia um pedacinho, ele fazia um pedacinho, daí encontrava e montava. Vocês tentaram ressuscitar? É, aí montava. Aí montamos. Mas não era a mesma. Não era a mesma, né? É, talvez não, mas ela ficou no mesmo assunto. Se aproximou bastante. É, ficou no mesmo assunto. Foi inspirada, né? É, ficou no mesmo assunto. Impressionante, né? Então, essas são as coisas das pessoas que... Eu cantava a noite inteira verso improvisado, não repetia uma frase. Não repeti uma frase. O senhor era tido como repetista. É, então. Não repeti uma frase. E eu aprendi muito isso com meus avós, meus pais, meus tios também eram cantadores. Então essas são a história do violeiro. Do violeiro, tá certo? Onde nasceu a dupla. Onde nasceu a dupla. Mas então nasceu a primeira dupla de vocês dois. E os irmãos seus, como é que entraram? São os valores, né? Perdi. Outros irmãos, agora cada um vai contar. Cada um vai contar o seu? É, né? Então, mas, o seu Geraldo, quando que foi que o senhor foi ter aula com o seu Antônio? Que ano que era? Foi em 2006. Ah, é recente então, né? É recente, 2006. Então, com 11 anos, né? 11 anos, mais ou menos. E nós estamos assim, nessa pelenga. Ele tem muita coisa de primeira qualidade e depois, quando a gente se aproximou assim, um pouquinho, nós conseguimos pegar alguma coisinha dele e pegar alguma coisinha do meu lado. Tá certo. A dupla tem nome, não? Ou é o nome de vocês? É aquele nome que tá lá, Lanzilote e Chapadão, lá naquela... Lanzilote e Chapadão, legal. Fomos homenageados pelo Parlamento de Cultura, a dupla mais caipira aqui da cidade, né? A mais caipira? A mais caipira. Então isso pra gente foi muito interessante, porque nós estávamos trabalhando em São Paulo, lá no Vila Globo, e daí chegou uma senhora e disse assim pra mim, falou assim, o senhor canta moda sertaneja? Eu falei, dona, eu vou ser sincero dizer para a senhora, até nem não conheço bem o que é moda sertaneja, porque eles cantam um punhado baboseira e falam que é sertaneja. Eu lá não conheço. Por então, esse nome não, né? Não, lá eu não conheço. Mas eu canto moda caipira. Ué, mas moda caipira é o quê? Daí eu disse para ela assim, eu posso mostrar para a senhora. O senhor vai estar dando entrevista, depois o senhor vai dizer, daí nós cantamos. Tinha umas 10 pessoas em volta de nós. Quando nós cantamos a primeira música, tinha mais de 100 em volta. E daí esquentou, daí não tinha mais jeito. Esse aí foi lá no Anhembi? Não, esse foi Vila lá no Vila Lobo. Vila Lobo. Aí ela falou, mas é isso que eu estou procurando, não é essas coisas que tocam no rádio. Eu quero é isso que vocês estão fazendo. Então ela dizia assim para mim, ela falou, se a senhora falar para mim, pessoal, ai, pelo amor de Deus, vocês não mudem, continue assim. Porque eu falo pro pessoal, tem uma dupla assim. A turma é mentira, mas tem. Existe. Então ela fala assim, eu quero que vocês trabalhem para mim assim, do jeito que vocês estão trabalhando. Eu falo, dona Dora, mas só que tem uma coisa, nós não temos como mudar mesmo. Não se preocupe, né? Não tem como mudar. Mas foi muito bom, tinha muita gente. Nós homenageamos uma senhora ali, cantando em São Paulo. Nós homenageamos uma senhora que estava aniversariando lá no Mato Grosso, pelo celular. Foi. Que legal. Pelo celular. E o marido dela, nossa, ficou muito contente. Não, vocês vão cantar. Minha mulher está fazendo aniversário hoje, deu o nome dela tudo certinho para nós, né? E vocês vão cantar uma moda para nós. Nossa, a mulher ficou encantada. Falou, vocês precisam vir para cá. Muito bem. Vou passar para o Davi para ele contar um pouquinho como que foi a história dele. O Davi, você é irmão do seu Antônio, né? Isso. Como é que você começou a fazer parte desse grupo? Porque era uma dupla, né? Na realidade, eu comecei por acaso, porque na realidade, olha, não sou músico, brinco com os dois irmãos aí, estou todo dia aprendendo com eles e quero adiantar a bola. Às vezes as pessoas que eu vi aí, me vê e me ouviram, pode até confundir e amanhã depois me encontrar na rua. Ô, Davizão, vem cá. Pega o seu violão e dá um jeito e mostra algo muito bom, que eu estou já cansado de ver outras coisas. Aí eu quero ouvir você. Eu quero lembrar que eu não sou músico. Tanto se você perguntar para mim, Davi, que posição que é essa? Eu vou falar para você, não sei.
Mas como? Eu não sei, eu sempre me toco de ouvido, como desde criança, a família toda, sempre brincando junto. E tinha em casa vários instrumentos, né? Tudo quanto é instrumento em casa, nós tínhamos. Cavaquinho, viola, violão, sanfona, enfim. Eu acho que até a Rebeca tinha em casa, né? Quem tocava a Rebeca? Nós mesmo brincavamos com a Rebeca. Ah, vocês brincavam? É, ficava brincando, fazendo aquela bagunça toda. Nós, da família, nós só temos um irmão que não mexe instrumento de corda. Mas é um ritmista fantástico, a Norberto. Ah, é? Bertão é impressionante. Família musical. É, então, os dois aí veteranos, que eu também posso dizer veterano pela idade, mas não musical mesmo. Eles aprenderam a teoria, concorda comigo? Depois de aposentado, inclusive do trabalho, não é, Orestes? Eles pegaram a teoria depois. Mas no mais, eles aprenderam naturalmente. Né? Eu acho que fala-se, aprendeu, né? Ouvindo, né? De ouvido. E como é que você passou a fazer parte desse grupinho aqui? Então, por um acaso, porque eu sempre preservei a nossa origem, né? O nosso começo, a nossa dificuldade e a nossa simplicidade, que é lá da roça, lá de longe, de tudo e de tudo. Até não, acredito que nessa hora, hoje, eu observo e tento, de certa forma, até gostar das dificuldades simples ou das simples dificuldades que nós tínhamos lá. Entre aspas, dá até saudade. Falei, caramba, como era uma vida de dificuldade, mas que, de uma certa forma, eu acho que parece que tinha felicidade, cara. E nós, às vezes, não percebíamos. Né? Então, nesse meio, digamos, do caipira, como é os dois nato, eu não posso falar que sou, porque é o seguinte, eu estaria subordinando, eu não. Seria a mesma coisa de falar, eu sou o rei, não sou. É, eu tô usurpando, até não posso. Nesse meio que eu falei, cara, é o meio que eu sempre, por intermédio do som de viola, que eu volto o meu presente, eu volto pro passado. Eu ouço, sabe o que é vir como um filme, né, na sua mente? Para cada solo de viola, para cada música, o modo que eles cantam. Então é isso. E aí eu tive o privilégio dos três aí. Eu cheguei de abelhudo aqui, né? É. Aí eu fiquei brincando com o violão aí e tá. Tal. Aí o meu irmão, os dois irmãos aí. Você veio escutar? É, veio escutar aí... E o seu geral também encheu. Deu maior corda em mim. Falei, Davi, nunca vi um camarada tocar tão bem violão quanto você. E deu maior corda em mim. Eu aceitei. Aí tô junto brincando. Tá junto. Tá bom. Entendeu? E foi assim. Tá joia. É Orestes, né? Isso. E o Orestes, como é que entrou nessa turma, Orestes? Ah, a minha vida musical é bem mais longe. Eu trabalhei em várias bandas, toquei praticamente no Brasil inteiro. Mas banda de que tipo de música? Banda de rock, samba, tudo, sabe? Todos os tipos de música? Todo tipo. Uhum. Mas não sertanejo, né? Ah, é. Forró. Forrozão. Aí faz quantos anos que ele tá brincando? Deve estar desde 4 para 5 anos. Ah, não tem. Uns 3 anos tem. Daí o Davi convidou pra brincar aqui, eu gostei, mas eu não fazia sertanejo. Uhum. Não fazia sertanejo? Não. E como é que tá sendo pra você fazer o sertanejo? É mais fácil, né? É mais fácil? É mais fácil. porque fazer um baile aí com... Inclui tudo, bossa nova, é bem mais difícil. Certo. Agora, você gosta do sertanejo, né? É, eu gosto de ganhar dinheiro. A música eu uso pra ganhar dinheiro. Não. Então cada um tem uma historinha diferente aqui, né? Mas vocês tocam juntos? Como é que é? É, a gente faz. Não, mas assim, vocês se apresentam juntos? É. Tem algum nome, algum contato que vocês queiram dar? Não? Quando o seu Geraldo não está junto, vou o nome criado pelo irmão mais velho aí. Vamos pôr irmão Lancelotti? Irmão Lancelotti. Irmão Lancelotti, né? Tá certo. Foi que criou. Agora, quando o nosso amigo, o senhor Geraldo Chapadão, tá junto, aí sim. Aí é o.
Aí vocês são os acompanhantes da dupla. Aí sim, aí nós temos o privilégio de acompanhar. Aí gostoso, pega fogo mesmo. Aí pega fogo. Ah, legal. Então, gente, vocês querem dar algum telefone para divulgação? Vocês... O Antônio tem o telefone, tem o cartão. É o seu número mesmo? É. Tá. É o meu número. Quer falar agora de cabeça? Sim, hein? Pode falar. Pode falar, então. É o 36-33-2725. 012, né? É, 012. 012, tá certo. E vocês cobram para essas apresentações? Ou depende da situação? Depende da situação. Do ambiente, tá. Porque também a gente tem despesa, né? Claro. É, então daí a gente combina. Tá, né? Bom. O nosso preço, quando nós cobramos, também não é de assustar ninguém. Tá certo. Tá? Só pra fazer a pessoa vê a possibilidade deles. Tá bom. E daí ele vai se condoer, dá mais do que nós pedimos. Eu não sei se eu vou colocar isso aqui no vídeo, não, viu? Eu acho que é melhor colocar só o número. Aí vocês negociam na hora, porque senão vai vir um monte de gente querendo de graça aí. Gente, com vocês. Que legal, que legal. Uhum. Que bom que vocês sentem assim, fazem assim. Porque a cultura ela é muito rica, né, São Paulo? É muito rica. Eu com o São Antônio, nós temos até uma história muito importante, né? Que nós nascemos em lugar diferente, na mesma serra e na mesma beira de rio. Eu nasci em São Luís, do Paraitinga, na beira do Paraitinga. É. Ele nasceu na Natividade da Serra, na mesma serra, que a serra nossa é a mesma. É a mesma. E só que nasceu já na beira do rio Paraibuna, porque o Paraitinga depois se forma Paraibuna. Mas é o mesmo rio. Tá certo. É o mesmo rio. Uhum. Então isso é muito importante, né, São Antônio? Não tem dúvida. É. Tudo diferente, mas a gente tem a mesma história da. Todos da rio encontram região. No mar também, né? É pescador ainda. É pescador? É. Oh, meu Deus do céu. Então, rapaz, gente, pra onde que vai esse rio agora? Pescador de mercado. Então vamos cantar uma nossa. O senhor quer cantar? Vamos, Antônio. Porque a gente tem bastante letra, né? Composição de vocês, né? Mas não dá. Então nós vamos passar uma música que se chama Na Contramão. Na Contramão. Na Contramão. Essa moto faz muitos anos que eu escrevi ela, eu não tinha oportunidade de cantar, depois com o senhor Antônio eu consegui a... Nós não estamos assim, com um ensaio assim tão perfeito, sabe? Gente, mas vocês estão tocando tão bem. Pois é, mas a hora de cantar tem algum engasguinho. Porque... mas faz parte, a distância. Olha lá, eu gosto disso. Faz parte, faz parte. Faz parte. Então tá. Faz bastante tempo agora. Nesta visita que fiz, me cortou o coração. Em vir a nossa moeda, rancho por meio fogão. Colher a biquinha d'água, correndo pro ribeirão. Papai tocava viola sentadinho no Só restou muito pouquinho, como já.
farinha, aqui era o pumbá, com fartura na cozinha, e o que caía pelo chão ficava pros passarinhos. O grande jataizeiro sombreava nossa casinha, o vento do taquareiro na divisa do caminho balançava minha infância, rodeada de carinho. Naquela encosta de serra, muitas plantas de feijão, terra que era do caboclo, virou especulação, botou serra e o trator, destruindo todo o sertão, fora a terra matutino, sem pintar calor. Caminhando pro futuro, o homem está na contramão. Nós somos inteligentes, junto vamos dar as mãos e salvar este planeta para a nova geração. Aí veio a segunda e eu não passo o dinheiro. Ah, é? Inverteu a... Não, inverteu. Ué, acontece isso? Acontece. Ué, aconteceu, é. Aconteceu. Plantei cana e plantei milho lá pra cima do paiol. É, essa ideia é, tem uma voz, né, seu Antônio? Mas tem muito bom que o seu pai ouviu. Mas você não tá com essas coisas. Você não tá com a letra tá boa, não. Não, mas porque não posso cantar nessa altura. Tom. Ah, é. É. Essa altura não é altura pra mim, pra mim, tá? Eu sei. Tá igual eu quando canto. Davi, que posição é essa? Fala o Fred. Fala o palavrão. Eu não sei. Vamos fazer um poteio de viola agora. Aquele. Encontrei com você. Essa mulher já está na Arte Viva, sabe? Que é um casal de jornalistas do Rio de Janeiro, a gente fez isso aqui. Só que quando eu fiz sozinho, porque eu ainda não estava com ele aqui. Música.
Antônio, e essa aí, de quem que é? É nossa. É de vocês? É. Como que a pessoa fala nossa? É composição coletiva? Sim. Humildade, né? Porque quem fez foi eu. Ah, então tá bom. É. Eu também falo assim às vezes. É. Posso perguntar pra vocês uma coisa que me ocorreu agora? Seguinte, vocês todos têm origem rural, né? Nasceram na roça. Ah, sim, perfeito. Vocês estão morando na cidade? Estamos. Menos o seu Geraldo. É, eu frequento mais na roça. Como é que é pro senhor essa diferença assim? Por que, que o senhor não está morando na roça hoje? Sim. A gente não está morando na roça porque a família se desenvolveram aqui na cidade. E a cidade está sendo muito bom para a nossa família. Só que o nosso coração é roceiro. E isso passa para a família. Nós passamos para a família. A família não vive a vida da roça, mas tem a educação da roça usando aqui. Portanto, nossos filhos aqui, todos eles, de manhã, um bom número passa que tomar o primeiro café e tomar a benção para ir para o serviço. À tarde tem os que vêm do serviço, que não passou cedo, e passa, toma um cafezinho e toma uma benção e vai embora para casa. Então, o que nós aprendemos? Na mesa da cozinha, que é a professora da família. Legal, seu Antônio. E o seu Geraldo, que nunca saiu da roça, como que é? Então, a minha família mora tudo aqui na cidade, eu tenho patrimônio aqui na cidade também, mas eu gosto muito da roça porque a minha origem é da roça. Desculpa, o senhor falou família, a esposa sua mora aqui? Moro, meus filhos, neto, eles tudo moram pra cá, porque depende da cidade, que trabalham na cidade, né? É, mas o senhor tem um gadinho lá ainda, que o senhor me falou, tenho, né? Tenho, eu fico na roça. O senhor posa por lá, então? Fico direto pra lá. E vem aqui fim de semana? Ah, tem vez que vem, tem vez que não venho. Uhum. Já aconteceu de eu ficar lá um mês sem dizer bom dia pra ninguém. E nem escutar um bom dia, nem uma tarde, nem ninguém. E lá tem onça, né, senhor? Tem. Tem onça lá? Tem. Tem. Lá onde eu moro, tem. Uhum. Ela, de vez em quando, ela passa por lá, sim. Passa. Então, eu gosto muito da roça. Então, pra mim, não tem coisa melhor. Eu já vivi até um pouco aqui, mais pra essas beiras de cidade. E fui caminhoneiro muitos anos. Ah, foi caminhoneiro também? Caminhoneiro. Mas caminhoneiro de gado ou de transporte de gado? Transportei gado, transportei carga seca. Carga seca também. É. Então eu viajei o Brasil quase inteiro. No tempo que caminhão era de trincar os dentes mesmo, né? Hoje tudo é mais fácil, tem rodovia, os caminhões são melhores e tal. Mas aí, depois, para mim terminar a época minha de guiar, eu entrei numa empresa de ônibus. Trabalhei com ônibus mais ou menos 10 anos, 12 anos. Mas do quê? De motorista também? De motorista também. Ah, mas então o senhor já tem bastante experiência de cidade. Sim, porque ela faz parte da gente. A cidade é um coletivo, né? Quer dizer que a roça e cidade, ela tá quase se agregando. Quase se agregando. Hoje em dia tá, né? É, tá quase se agregando. E a gente então teve esses contatos mais assim. Mas eu prefiro mais a roça, porque lá que está toda a origem, né? As vertentes d'água e as matas, a gente por lá. E a inspiração, ela vem na cidade também ou só na roça? Eu costumo dizer, eu falo, que nem sempre eu falo para o senhor Antônio, tudo que eu tenho de inspiração eu deixo no Arthur do caminho. Ela não consegue. Não acompanha aqui na cidade? Não, então. Ela vem, mas parece que já não vem querendo muito vir, né? E a gente não deve contrariar a própria natureza. Uhum. Então, por essa razão, a gente procura sempre que pode estar lá pro mato, né? Legal. Lá a gente conversa com as plantas, né, senhor? Perfeitamente. Conversa com as plantas, com os passarinhos. A gente vai... Ouve eles, né? Ah, tem que ouvir. Precisa, né, senhor? Precisa ouvir. Se sem passar, conseguiu uma coisa muito interessante, foi plantar um pouco de milho lá, mas para fazer uma pamonha, cozinhar um milho e tal. E apareceu uma quantia de pássaro preto, e eu plantava 10 covas e ele arrancava 20. Eu plantava 10 e ele arrancava 20. Falei, ô companheiro, vamos chegar num acordo aí, porque tá difícil. Então essas coisas a gente vive muito na roça, né, seu pai? Mas peraí, o senhor conversou com eles então? É, eu falei, como é, vamos chegar num acordo, porque. Porque ele é um bicho, sabe? Ele está na ponta das árvores, ele vê certinho onde o senhor planta. Ele vê certinho onde é que está a cova. Ele está esperando ali. É, pode fazer 10 covas falsas, ele não vai na falsa. Ele não vai? Não, não vai. Ele lá no lugar da árvore, sabe onde é que o senhor plantou. E vai lá e arranca mesmo.
E a saracura também arranca muito, mas quando está brotando, né? Quando está brotando, ela vem e arranca tudo. Mas eles estão lá, é para isso mesmo, né? É, na realidade está no ambiente deles. Eu levo quirera, faço quirera, trato dos passarinhos lá, trato tudo isso. Eu já ouvi gente falar que coloca num óleo queimado a semente. É, exatamente. E aí eles arrancam uma, duas e depois vê que aquilo não está com gosto bom. É, mas a gente também não deve contrariar muito a natureza, né? Uhum. A natureza, ela é real na vida do homem. Eu tenho uma vertente. Um dia que vocês forem lá com mais tempo, a gente vai. Tem 6 minas d'água lá na fazenda onde eu moro. Onde eu moro lá, tem 6 minas d'água. Cada vez que eu vou lá para a mina d'água, levo umas 3 ou 4 pedrinhas e ponho lá na vertente. A gente tá se comprometendo, sabe, Chico, em fazer uma visita para ele. E foi bom você estar aqui. Não, pelo eu vou menos... junto. E aí você vai junto, me convidou, mas lá. Não sei. Não, você vai. A gente vai ligar para você e falar, Chicão, vem para cá que a gente vai lá na casa do Sr. Geraldo. Eu já tô lá, a gente tá me contando. Mas pelo que o Sr. Geraldo fala, olha, Chico, eu acho que é o seguinte, nós temos que traçar nosso carro para chegar lá, porque lá é. Não, lá é. Lá é bravo. Então a gente vai, Uma coisa que eu sei que não falta lá, Chico, sabe o que é? Aquelas famosas galinhas velhas, né? Tá lá abandonado, tá ferrado. É isso, tem. Fazer um guisado lá. Tem alguém que sabe cozinhar, né? Ô, Davi, você saiu da roça com que idade? Ah, eu saí bem criança da roça, a gente saiu da roça, eu tinha acho que por volta mais ou menos uns 5, 6 anos. Ah, né? Você era novinho. É, era criança, mas lembro detalhe da roça. Inclusive, eu costumo falar para a juventude aí, não maltrate, não magoe uma criança que você vê que tem 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos. Por quê? A criança memoriza, sabe. Vai crescer e vai lembrar daquilo. Hein? Porque eu sei de detalhe na minha vida, que eu tinha o quê? 3 anos, 3, 4 anos. Antônio, você que deveria falar para ele sobre o detalhe da atitude. Eu e o Paulo, quando nós fizemos aquela entre aspas, aquela maldade pro cachorrinho lá da família lá, lembra? E aqui a gente foi punido severamente, lembra? Quer falar agora ou não? Depois ele fala. Depois, tá bom. Entendeu? São detalhes que você... Eu tinha o quê? Por volta de 3 anos, 4 anos. Então a roça tá com você. Com certeza, tá no sangue, né? Aliás, por falar em roça, depois que eu aposentei... Eu tenho um cunhado que mora aqui em São Luís de Parintinga. Eu estou sempre na casa dele, sabe? E eu que peguei, comprei um pedaço bem pequeno, assim, de uma área de mais ou menos 8 mil metros, só para não brincar. Só mata. Ah, só mata? Só mata, mata. Eu só quero arrumar o espaço para me construir lá, a minha casinha lá, no sossego. Estou aposentado. Vou pensar em destruir para quê? Então deixa eu deixar aquilo lá bem arrumadinho, limpinho, para que os netos vão lá passear. Legal. Você também chegar lá um dia e falar, Davizão, eu vim aqui que é o seguinte, vim procurar e vim perto da hora da boia, porque vim depois ou antes, muito cedo, aí fica ruim pra você. É lá. Legal. E Orestes, quando é que saiu da roça, Orestes? Aos 9 anos. 9 anos. É. Então você é um pouquinho mais velho que ele. É, só 5 anos. É o caçula do 9. Ele é o caçula, né? Tá certo. E aí, você carrega a roça igual o Davi ou não? Eu já não sou muito chegado nessa. esse é franco também, né? Eu gosto de mato. Uhum. Pra mim, caçar passarinho, que eu gostava muito. Agora não. Agora eu não tem dó de matar os bichinhos, mas eu matava muito. Quando lá na roça, matava? É. Daí nós fomos pra Ilha Bela, lá que tinha bastante, né? Eu subia pra nascer pra caçar. Mas é uma judeira. Hoje eu não faço. Não faz mais isso. Espera passar o helicóptero. Então, vou fazer uma pergunta indiscreta pra você. Você falou que o seu negócio não é tão roça, mas por que você tá aqui tocando com eles? O que que move você a vir tocar aqui com eles? O Davi, meu irmão, falou, vamos lá tocar com o mano. É. A gente vai em lugar gostoso. Como a gente já tá meio passado da idade, viu? Já não tá tocando em altas bandas mais, então eu pensei, pô, vou lá brincar então. É pra estar junto então com ele. Aí na realidade tá no sangue também. É a origem. Ele não confessa muito, mas tá, né? É, tá no sangue. É normal. Tanto é que é o seguinte, eu principalmente estou aprendendo com os dois aí. Uhum. Entendeu? Então tudo que existe, até fala ele, olha, tem algo, tem ritmos que você toca.
que não condiz muito com do interior, com a roça, né? Uhum. Com a caipira. O Orestes tá Aí eu até procuro manipular ele. Ah, é? Mas ele é manipulável? Não é manipulável, mas eu tento, de uma certa forma, convencer. Eu sei. Faz um ritmo mais tranquilo, mais sossegado, ou seja, mais simples. Uhum. Para poder a gente acompanhar e dar origem naquilo que a gente está mostrando, que é tocando, né? E agora, São Antônio, para onde que nós vamos? Para onde nós vamos? Seu Geraldo, vamos fazer só um verso do meu sítiozinho e depois nós cantamos um verso do lugar onde eu moro. Ah, certo? Ah, bom, deixa que sabe. Deixamos assim, mostrando, porque isso é só nosso. Então, quem ouvir vai ouvir um princípio de uma. É o princípio da outra, né? E fica esperando uma oportunidade para a vida inteira. Isso, boa ideia. Então, tá. Um mini poporri. Mini poporri. Lá vai no primeiro. No sítiozinho. Só na voz do porteiro.
eu já escutei o pessoal na roça falar que toca samba, mas não é esse samba da cidade, é um samba da roça. Vocês já ouviram esse, já tocaram, já conhecem isso ou não? O samba na roça, eles tocavam, meu pai, nossos pais, eles tocavam, o pessoal dançava, mas é totalmente diferente desse nosso aí, né? E vocês não tocam esse samba que seu pai tocava? Não, não toco. Porque o samba que meu pai tocava era assim. Tinha uma letra, né? Chama Rita, né? Chama Rita. O ritmo era Chama Rita. Chama Rita. Chama Rita. Era esse que o senhor fez agora? É esse que eu fiz agora. Faz a base. Isso, ia tocar. Meu pai tocava assim. E eu com o maiorzinho. Tinha letra? Não tinha. Bom, eles iam fazendo os versos e cantando. Ia fazendo na hora? É na hora. O verso era improvisado. A família toda. Tipo de um repente, certo? Tipo de um repente, certo. E dançava também? O pessoal dançava isso? Dançava, tá alto. Isso é bom pra dançar, né? Dançando e cantando. É, direto. Dançando e cantando. Mas com cuidado. Com cuidado. Qual cuidado? Né? Se algum cantasse algo errado lá, a família virava um brigueiro lá. Mas errado? O que é errado? Não, faz uma provocaçãozinha. Uma provocaçãozinha ali. Ah, porque era como um jogo de baralho. Mas era raro acontecer. Era raro. Ou uma palavra maliciosa. Também era cobrado na hora. E era cobrado na base de arrancar a faca e já. Você tá falando sério? É. Se alguém começasse uma brincadeira assim. Se começasse com palhaçada lá, o pessoal, pra rezar, eles punham a faca debaixo do travesseiro, debaixo da esteira. Ah, é? É, meu pai era capelão. Ah, mas botava. Isso aí, eu sei, pra rezar o Senhor Morto, né? Eles iam rezar. Não, qualquer rezo que eles tiravam a coisa e botavam embaixo. É, um punha a faca, o outro punha a garrucha, que nesse tempo revólver lá na roça não tinha. Mas tinha uma chamada rabo de égua lá que dava um espirro. Dava um espirro. É proteção só, não é por maldade, não. Só levava que algum engraçadinho podia. Aí ele já tinha como se defender, né? Tá certo. E agora, gente, vocês querem propor alguma coisa? A picada de abelha, então, que pra. A picada de abelha. Mas isso é provocação, gente. Peraí. O Chico Abelha vai ouvir a picada de abelha. Mas eu só quero ouvir. Quem põe nome nesse ponteio? Que foi ele? Foi ele. Ah, é um ponteio. Mas da onde que veio esse ponteio aí? Olha, isso aí. Até que depois eu poderia até contar mais detalhado. Mas tudo sonho. Sonho. Sonho seu? É. Tem vários sonhos. Inclusive, a viola que eu toco é sonho. Então, essa parte a gente vai ter que conversar sozinho com o senhor aí. Porque é mais profunda, né? É. Então, daí tocando, e ele. Até agora o senhor ainda não procurou acertar bem ela ainda, não. Não, eu não toco ela. Senhor. É, toca, mas não tem aquela certeza ainda. Ah, mas ele não vai tocar então? O senhor não vai tocar? Não. Mas quem pôs o nome foi ele. Ele falou assim, olha, isso aqui tá bastante difícil e eu vou pôr, ó, picar de abelha não tá bom? Eu falei, ó, tá bom. É porque picar de abelha é difícil, hein? É complicado, lidar com aquilo. E é doído, velho. É doído.
Não, esse aí foi pra espantar a abelha, viu? É, meu. Esse caminhão passou pra espantar a abelha. Ô, seu Geraldo, eu tenho uma curiosidade. Por que, que o senhor não toca essa? Porque não faz parte dos ritmos que o senhor está acostumado? Não é questão disso. O que, que é? É porque ela tem muita passagem. Tem muita passagem. Muito enfeitada, né? Ela tem muita passagem nela que não condiz com a viola. O São Tomé mesmo sabe disso. Você faz na viola, mas a viola não gosta muito. A viola não gosta muito. É, contraria bastante. Já entra a harmonia mais de violão, solo de viola e harmonia de violão. Uhum. Aí legal. É um pouco mais difícil, né? Tá certo, entendi. Tá. Legal. Senhor, tem alguma música? Seu Antônio, tem né, seu Antônio? Mas a gente vai ficando abafado pro espaço, né? Não é mesmo? Então é mais ou menos isso. E, porque se a gente for mesmo levar no pé da letra mesmo, é muita coisa, né? Muita né? Coisa. E detalhe, lembrar também na hora, né? Não, lembrar, a maioria você lembra. Ele ia fazer uma planilhinha, né? Pra lembrar. Ah, não, tem que fazer. Exato. Tem que fazer. Porque eu aprendi muita coisa decorativa, assim, de cabeça, né? E o senhor nunca mais esquece, né? Certo. Eu lembro dos versos que vovô cantava, meu pai cantava, minha mãe cantava também. Enfim. A minha família lá atrás, tudo o que eles cantavam. E tem verso que a gente lembra de 70 e tantos anos. Então, né? O senhor Geraldo, o senhor falou no começo que aquelas músicas que cantavam no terreiro, lembra? É. Isso eu ia mostrar pra mim como que era. O senhor não quer mostrar agora? Então, a gente pode até mostrar. Mata um gururu, seu Antônio. Acorda o ovo, um cabrito não berra. Levantei de madrugada e saí lá pro terreiro. Olhei lá no firmamento. Era tão resplandecente, clareado no vinheiro, guiava meu São Gonçalo, protetor do filho meu. O senhor falou de São Gonçalo, né? É.
E aí, vocês já tocaram pra São Gonçalo ou não? Já. O seu pai tocava não? Tocava, eu, meu pai dançava catira e sempre tinha a do São Gonçalo, depois vinha o catira, né? Vinha o catira, né? É. Nos intervalos. É, nos intervalos. Porque a dança gostada que eu tive era 5 voltas, né? É, 5 voltas era obrigação. 5 voltas? É. Eu já ouvi falar de 3, mas de 5 nunca tinha ouvido. A nossa era 5. 5 voltas. E a noite inteira? E a noite inteira. Você fazia 5 voltas. Daí tinha mais violeiro, se passava pra ele também fazia 5 voltas. Se tivesse ali uns 4 pares de violeiro, já dava pra atravessar da meia-noite pra madrugada já. Tá certo. Quer dar uma paradinha? Porque eles estão mexendo com a enxada ali, acho que... Eu fiz uma moda de viola, até vou cantar um verso pra vocês verem. Também não chegamos a ensaiar. Antônio, o senhor tem algum sonho ainda dentro da música que o senhor quer realizar? Ah, o sonho nunca acaba, né? O sonho é sempre sonho. Só tem uma coisa que precisa tempo e é interessante. Nós temos todo o tempo para nós, mas o tempo que é o tempo preciso meu, nós não pega. É. É um segredo isso aí é um, podemos dizer assim, um mistério. Porque o senhor pega, no livro, o senhor pega no primeiro capítulo dele, o desejo seu é chegar no derradeiro, né? Mas nem toda vez chega. E se chega, a primeira vez que a gente lê, a gente só lê. Se leia outra vez, porque daí você aprende. Legal. É. Mas dentro da música, qual que é o sonho? O maior deles. Ah, sim. O sonho maior é pelo menos gravar para deixar de lembrança para a família. Mas nós não estamos gravando agora? Estamos gravando, gravando. Sim, mas... Ué, mas nunca gravaram vocês? Já gravaram, com certeza. Já. Inclusive eu tenho, assim, do tempo que eu estava sozinho, né? Uhum. Então, veio um casal de jornalista da Rio de Janeiro, você está falando. É. Então... Da Arte Viva, eu gravei 11 ponteiros de viola pra eles aí, mas sozinho assim, tá lá. Seu Geraldo, e o senhor dentro da música, tem algum sonho ou é tocando do jeito que você tá tocando? O sonho que eu tenho dentro da música é poder mostrar o pouco que sei. Eu gosto de mostrar o pouco que sei, mas como a gente não tem assim, muito espaço para poder tá mostrando as coisas, então eu prefiro que a pessoa vá nos ver, que nem no caso seu. Que está vindo aqui. Que veio nos visitar e está vendo alguma coisa. Agora sim, como aquele padrãozão, daí já não tenho, não. Nenhuma pretensão? Não tenho. Porque eu tenho bastante música, mas tenho um capricho de fazer ela que serve para mim. E acredito que servindo para mim, com certeza serve para os outros também, né? Legal. Não gosto de coisa com certa maldade, eu não gosto. Eu gosto de coisa
bem simplesinho e no objetivo seu, né? E você, Davi? Na realidade, o dia a dia depois que... Ó, por que está acontecendo hoje? Porque a maioria que trabalhou muito. E o trabalho não dava esse espaço. Estamos aqui hoje, por quê? Porque hoje, eu aposentado, ele aposentado e tal. Não sei se você é, mas enfim. Eu acho que eu nunca vou aposentar. Não? Não. Então você vai... Porque eu gosto muito do que eu faço. Exato. Então, mas, nós, na nossa área, a gente tá reunindo... Às vezes, não é constante aqui, porque se fosse constante, com certeza estaria mostrando um trabalho até mais entrosado, né? Uhum. Tanto é que você vê, tudo improvisado aqui. Na realidade, aqui são encontros ocasionais, né, Antônio? Uhum. Não, Oreste? Vamos brincar um pouco? Vamos. A gente se reúne aqui e eu falo com o Antônio, pô, mas vamos chamar mais gente, né? E você estando aqui, pô, foi maravilhoso que o pouco que, eu não sei nada, eu apenas participo, o pouco que eles apresentam é algo que faz, de uma certa forma, como que eu diria, reviver o passado, né? Reviver o passado e fazer com que as crianças venham saber o que era as origens deles, uhum. Né? O que foram os passados deles, os pais deles, os avós deles, porque tem algo interessante, por isso que eu me dediquei. Eu me dedico, eu, na medida possível, estou sempre presente, sempre poder brincar de tocar com eles, né? Brincar de tentar trazer o passado em forma de música. E é o que a gente está fazendo aqui. Legal. Nós tivemos a maior sorte de você estar aqui hoje, hein, rapaz? Poxa, a sorte é recíproca, então. Porque eu ia falar para vocês também, que foi um privilégio estar aqui com vocês, viu? Agora falta o Oreste. Sonho, Oreste. Que eu tinha de explorar na música, já explorei. Uhum. Agora é só continuar brincando. Brincar? É. Legal. Então, gente, é o seguinte, o vídeo já tá pronto. Eu praticamente não tenho que fazer nada, assim, eu vou colocar isso aqui no ar, porque o que vocês já tocaram e contaram já tá bom. Eu queria pedir pra vocês, se vocês querem falar mais alguma coisa, não é porque eu quero parar, não. É porque já tá de um tamanho bom e já tá passando muita coisa bonita e importante, né? Se vocês quiserem falar mais alguma coisa, por favor, fale e toque. Mas eu quero conversar mais com vocês todos. O Oreste talvez não, porque ele já tá sossegado, né? Quem que vai falar primeiro? Os mais velhos. Eu gostaria de falar pra você o seguinte. Diga. Você tá gravando tudo, mostrando tudo. Mas eu gostaria de ver se você vai montar um CDzinho, um DVD. Não, sei DVD. Lá. DVD, não é? Mas mostrar você mostrando a gente. Porque você só está mostrando a gente, mas você próprio que veio para mostrar a gente, você não vai aparecer. Mas a minha voz aparece, eu falo toda hora. Eu gostaria de ver a sua imagem, dar um jeito de colocar a sua imagem, até como então, apresentador. Então vamos fazer o seguinte. Alguém tem que filmar você, eu não sei mexer nisso aí. Não, mas você não precisa saber mexer. Depois você pega a câmera e faz a pergunta que você quiser. Eu apareço do lado deles, que eu quero ficar do lado deles. Isso, maravilha. Tá bom? É isso que eu quero ver. É isso que você quer ver, né? É, lógico. Então tá bom, isso vai entrar no filme também. Depois isso. Eu sento aqui e você vai perguntar. Isso. Aí eu te ensino, é simplesinho como que faz. É automático. Né? E aí você vai entrar na história. Aí eu entro na história, tá bom. Tá bom? Pior que o povo pede isso mesmo, sabia? Seu Antônio, diga. Mas eu também sigo a mesma reta que ele tá fazendo uso. Não pode ficar um trabalho órfão, tem que ter pai. É, isso aí. Mas o pai tá lá em cima. Não, pois é. Mas nós temos nossos pais que é do nosso nível aqui. Do aquele, nível aquele é superior, né? Tá bom. Aquele é espírito. Nós já somos carne aqui. Certo. Por causa disso que na carne nós não assusta Agostinho e Agostinho não assusta nós. Tá bom. Muito bom. Muito bem-vindo da nossa parte. Então, eu diria assim, que esse trabalho hoje é ótimo. Mas o que o senhor poderia dizer nesse assunto, assim, de nós marcar um outro dia num lugar separado para gravar a música inteira? Nossa, tô dentro. Vamos fazer.
O senhor também. Esse convite era tudo que eu estava esperando de vocês. Já falei quando ele falou que para ir lá na roça dele, eu me convidei, o senhor viu, né? Eu fiz até feio, mas eu me convidei. Não, mas isso é assim mesmo. Tá bom. Como que é as coisas? Então a finalidade do senhor Geraldo aí, que é o Chapadão, não é o financeiro. Não. E sim a cultura. Mostrar o que é realmente uma dupla caipira, né? Uma dupla sertaneja. A naturalidade. Mostrar o que é natural. Não com finalidade financeira. Por isso que até então ele achou que seria. Se fosse gravar da maneira que deve ser feito, para eles seria artificial. Mesmo, né? Claro. Seria tudo artificial, não seria eles muito, natural. Eu concordo plenamente. Eu achei também. Bonito isso. A atitude é nobre, viu? Porque eu acho que a pessoa, de uma certa forma, está honrando as suas origens. Com certeza. Olha, eu sou dessa forma, eu não vou. Quer mostrar outra coisa? Não quero mostrar outra coisa que eu mas, não sou. Mas, ó, eu faço do mesmo jeito. Eu podia ter uma tecnologia muito grande aqui para gravar vocês com som e tudo. Equipamento e tal, mas eu prefiro essa naturalidade, essa simplicidade, porque é mais real. É verdade. Não é? É como um contador de história. Olha, a história é assim, sabe? Tal, e não muda nada. Tal. Eu quero que você apresente eles aí. Apresente? É. Bom, então, a pedido do Davi, eu estou aparecendo aqui na cena e vou apresentar esses dois violeiros aqui. Eu tive o privilégio de, em Paraibuna, no domingo passado, ter conhecido, por uma obra da sorte, o seu Antônio Lanzilotti, que deu uma palhinha no fim do show do Trio da Roça, e quando esse homem começou a tocar, já bateu direto no meu coração. Eu já falei assim, gente, mas esse som é o som que eu gosto de escutar, é o som que mexe comigo. Quando ele parou de tocar, eu fui agarrar ele lá para falar assim, ô, seu Antônio, como é que eu faço para conversar mais com o senhor? Aí o neto dele estava lá, nós já combinamos esse encontro de hoje. Aí eu vim aqui para entrevistar o seu Antônio. Mas quando eu cheguei, ele falou que tinha convidado mais três, que são os irmãos, o Davi e o Oreste, e o seu Geraldo, que tive o privilégio de saber também que gosta de roça e está na roça e toca maravilhosamente. Aliás, vocês todos aqui formam um conjunto muito harmônico que é muito agradável de escutar. Obrigado. E aí, é isso que eu estou fazendo aqui hoje. Bom, Gil, então foi por acaso que vocês se encontraram? Bom, por aqueles acaso que alguém programa para nós e nós nem sabemos, nós falamos, vamos por aí que é bom esse caminho. Né? Foi na surpresa. Foi por circunstância natural, então. É, a natureza é caprichosa. Eu digo sempre, quando a gente deixa as coisas acontecer, elas acontecem de uma forma mais bonita e mais gostosa, mais fácil pra gente. Vocês se encontraram em fazenda? O sítio que foi? Foi lá no encontro Domingueira dos Violeiros em Paraibuna, que eles promovem cada domingo eles promovem um encontro lá de violeiros. E aí, tava lá o seu Antônio, e aí o neto dele, o Gleison, fez questão de botar o seu Antônio no palco, né? Entendi. Até então eu falo assim, mas que esse cara tá querendo botar o outro no show do outro, né? É. Mas quando o seu Antônio começou a tocar, eu falei, nossa, ainda bem que eu fiquei aqui pra escutar, viu? E você vai, Chico, você vai constantemente, né, nessa reunião lá? Não vou. Eu vou na casa das pessoas, porque eu gosto muito daquele pegar o dia a dia das pessoas. Aquilo que elas fazem normalmente, e aí eu gosto que elas continuem fazendo o que elas estão fazendo e eu vou perguntando, porque quando a gente tira a pessoa do ambiente dela, ela fica diferente, né? E quando ela está fazendo a coisa que ela gosta de fazer, aí já fica mais fácil, porque eu já vou perguntando em cima e tal, e fica mais natural, mais interessante. Chico, e você é da região, né? Eu sou nascido em São José dos Campos, certo. Mas o meu coração, eu acho que é o de você, né? Tá na roça também, né? Parabéns, gostei. Tá? Nossa, maravilha. Foi bom você ter aparecido na nossa vida, né? Eu acho que parabéns, tá sendo Chico. Bom pra todo mundo, né? Muito jóia. E vai continuar sendo bom. Agora sim, agora vai ouvir o solo, meu Chico, que você vai falar sobre o que o... Eu vou falar não, agora a viola que vai falar, vai pontear. Mas você vai pedir pra ele... Ah, o solo. Né? Então, para terminar esse vídeo com chave de ouro, é isso? Isso, parabéns, é assim. O seu Antônio vai fazer um ponteado. Erudito, isso. Erudito. É, vamos ouvir então.
Isso veio em sonho também, Santo Antônio? Não, esse não. Esse foi na foi minha... trabalhado, né? Trabalhado. E o seu Geraldo? Quer finalizar com uma sua também? Não, a gente já pôs alguma coisa aí. Já está satisfeito. Tem uma volta que uma hora a gente vai ter oportunidade de mostrar. Uh-huh. Mas, né, Santo Antônio, dizer que a viola ela é infinita, ela não tem final. Todo dia você pegar na viola, você acha uma coisa, porque a viola só leva para frente, só te leva para frente. Porque dentro desse bojo da viola aqui está guardado um grande segredo, né, seu pai? Cada violeiro, quando vai embora, o segredo dele fica dentro do bojo da viola e não revela. Né? Então, para quem viu aí tantos violeiros bons que foram embora, né? Quantas coisas boas deixou guardado dentro da viola e nunca mostrou para ninguém. Então, isso acontece. Na cantoria, naquelas coisas, quantas coisas bonitas ficou lá no passado, a gente não acha mais, né? Porque não gravou, não tinha nada, não tinha como. Não fotografou, não. Não, gravou, não tinha, porque naquele tempo não existia isso, né? Não tinha. É, não tinha. Não tinha. Aí ficou essas coisas assim. Gravado, guardado. E o nosso encontro lá na sua roça? Agora. Vamos marcar agora ou vai ter que esperar um pouquinho? A hora que quiser, é bom pensar nisso aí mesmo. Vamos pensar logo. De agora em diante eu estou aqui, a hora que vocês quiserem. Eu quero pegar os contatos de vocês todos. Ah, né? Com certeza. A hora que quiser, nós estamos prontos para ir, porque eu estou lá. Tá bom. A hora que quiserem ir lá. Tá bom. Eu estou de portas abertas, coração aberto. Porque o Santo Antônio sabe disso. Eu sou assim um pouquinho meio retraído. Quando eu estou no meu ambiente, seu Fone, eu me sinto melhor. Então a gente já tem mais uma liberdadezinha assim, a mais, né? Mas no ambiente da gente é outra coisa. Vou ficar todo mundo aqui agora, porque daí a gente. Vocês podem ficar agachado aqui, você quer sentar aqui? Não. Eu agacho. Não, mas acho que você tem que ficar aqui, ó. Será? Não, é agachado, igual time de futebol. É isso. Eu espero. Vamos ver se tá aparecendo lá. Vê lá. Eu mudo pra cá da gente ver. Nós, a gente consegue enxergar. Ah, é. Entendeu? Ela vira pra cá. Maravilha. Então é igual uma foto que a gente tá tirando. Olha que coisa linda, né? Ó, gente. É um encontro. Eu tive o privilégio desse encontro com esse pessoal maravilhoso e estou compartilhando com vocês através da internet. Muito obrigado a cada um de vocês, gente. Um presente para vocês. Nós é que agradecemos. Legal. Maravilha. Eu agradeço de todo o coração ter uma oportunidade dessa e dizer que quem agradece mesmo é essa aqui. Ah, é isso aí. Viva nós. Deus abençoe. Maravilha.
fez amor e pra uma dela eu falei: você é minha perna querida, que na estrada da vida eu achei. Tá guardada nesse meu tesouro, aonde não entra ninguém. É você a dona do recinto, é a chave que abre também. Passando, e agora o momento chegou. Tô voltando lá pro meu sertão pra buscar quem tanto me amou. Vou trazer papai e mamãe e a morena que tanto esperou, para sempre vivermos felizes em nosso ranchinho de amor. Para sempre vivermos felizes em nosso ranchinho de amor. Muito obrigado, seu Antônio. Você tá guardado, tá no baú, né? Tá. Guardado aí, pra lá ensaiar ainda, né? É, ensaiar, então, geral. Tem muita coisa. A hora que eu debulhar aquele baú velho, meu senhor vai ver quanta coisa que tem aqui. Tem muita moda.